Fala, gente bonita. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo ótimo também. Estou passando por aqui para dizer para vocês que segunda-feira a gente vai fazer uma live e a gente vai falar sobre emagrecimento. Aí tu vai dizer assim até aí, tá, Carol, mas todo mundo já fala sobre isso. Exatamente. As pessoas falam sobre isso, mas a gente precisa entender a real questão, porque por trás de um corpo obeso, de um corpo mais inflamado, existe toda a questão do emocional e a gente vai falar sobre isso. Então, vem comigo segunda-feira, não perca, hein, gente?